ambas doutorandas do PGLIT, e vão apresentar Da Angústia à Escrita, a Natureza da Falta que Transborda. E, por fim, né, não necessariamente nessa ordem, a gente pode definir a ordem já em seguida, me perdoe pela Crislen, a pronúncia? Isso. Crislen. Crislen e Lucas vão graduando em artes cênicas e mestrando em química, né? Vão trabalhar aromas como metáforas em bodas de sangue. Eu achei muito interessante aqui, né, de começo falando, a gente tem um mestrando em química, porque quando a gente começou a discutir o seminário e essa questão da natureza, e da literatura, a gente discutiu bastante a questão das ciências, né, da divisão que a gente tem na ciência, e eu sempre insisti que a gente tentasse atingir, entre aspas, o outro lado, né, que a gente tivesse alguém que não seja necessariamente da literatura para estar no seminário com a gente, e eu fiquei feliz de ter agora a presença, né, de alguém da química para apresentar aqui para nós. Então, a gente pode definir uma ordem aqui de apresentação. Começamos, então, pela ordem que eu citei aqui. Pode ser o Carlos? Vamos começar com o Carlos? Pode ser. Então, eu te passo a palavra, Carlos. Pode começar. Bom, primeiramente, muito obrigado pela oportunidade de apresentar aqui hoje. Agradeço à comissão organizadora do evento, sempre muito solícita e especial aos juniores e ao Diogo. E eu vou compartilhar meus slides agora. E com o título A Tormentosa Imagem, uma leitura para o poema A Loucura, de Lúcio Cardoso. Tenho, disse, pouca coisa. Tenho um décimo de segundo que se mostra. Espere. Há instantes em que meu corpo se ilumina. É muito curioso. De repente, enxergo em mim. Distingo profundezas das camadas de minha carne. E sinto zonas de dor, anéis, polos, amargores de dor. Enxerga essas figuras vivas, essa geometria de meu sofrimento? Existem clarões que parecem de fato ideias. Eles fazem entender, daqui até lá. No entanto, deixam-me incerto. Incerto não é a palavra. Essa é uma citação que eu uso como epígrafe, por Valéry, que vai dar o tom da minha leitura. Monsieur Teste profere essas palavras para seu amigo narrador no limiar entre sua particular lucidez e o sono. Deitado sobre a cama em vestes de dormir, no seu quarto austero. Ainda que não sempre reticenciosa, é sempre de tal forma despojada a sua lucidez, infiltrada naquele homem comum que comia com a mesma vivacidade como aqueles que se purgam. Frequentemente arguto, aqui as observações de Monsieur Teste recaem sobre sua própria dor, tangíveis pela visão dentro das camadas de sua carne. Nesse momento, não sente senão a si mesmo como dentro de incerteza, e a linguagem não pode dar conta da indecidibilidade em que se percebe. É como se a finitude do sono o instigasse tanto a deixar-se ir para o nada, para a resolução do dia no descanso, quanto para a agonia da outra noite, aquela em que a insegurança se torna abrigo, para citar Blanchot. É também uma tormentosa imagem irresoluta, em que as fronteiras da percepção entram em questionamento, o que sintetiza uma espécie de toada na poética de Lúcio Cardoso, especialmente num poema em leitura nesta apresentação, A Loucura. Eu vou botar aqui na tela. A Loucura, publicado em 1944 em Novas Poesias. Ainda que o poeta tenha estreado em livro cerca de uma década anterior,
Através do romance Maleita, muito bem recebido pela crítica da época, por sinal, apenas em 1941, o poeta publicará seu primeiro volume de poesias. Apesar de não ser aqui o espaço para delimitar seu lugar no discurso geracional da poesia de meados da década de 1940, pode-se dizer que, de algum modo, o autor versa a partir de bases significativas para outros poetas estreantes de sua época, com uma tendência introspectiva e elegíaca. Por outro lado, sua inserção como romancista na década de 30 e sua prosa particular pode tensionar e matizar qualquer tentativa de classificação para sua produção poética como um todo. Vamos então ao poema e, em seguida, à análise de sua matéria textual. A loucura. Ouço os teus passos ao longo destas horas lívidas. Vejo o vulto atravessar as muralhas de meu sonho. E vejo crescer no teu olhar de úmida luxúria a tormentosa imagem dos meus trágicos amores. Vejo-te em cada gesto desta vida que não amo, sob o sinistro luar dos becos solitários, no veneno ou no frêmito suicida das lagoas. Vejo-te enorme sobre as casas fechadas, espreitando as cortinas onde o crime estremece. Vejo o sangue espirrar sobre os alvos cetins, portas violadas, o incêndio e o tumulto. E vejo-te dentro de mim mesmo, no esforço atroz de uma luta primitiva, aprisionada em mim como um silêncio no cadáver. Se escrevo a palavra vejo em um papel em branco, escrevo num papel um sujeito. Expresso-me da teoria de enunciação de Benveniste. Localizo um projetor de enunciado, um eu. Se apenas um vejo, tenho uma tela. Se seis vejo, como no poema de Lúcio Cardoso, tem uma sucessão de telas ou uma tela de cinema. O verbo ver revela a concretude das coisas enquanto visão. E se aplico a palavra vejo para coisas impossíveis do terreno do subjetivo, sentimental, atrás dos olhos e do pensamento, acabo vendo acontecer o impossível. A loucura, o poema, é colorida por imagens da crise de um eu. Ao abrir-se no verso, ouço os teus passos ao longo das horas lívidas, o eu poético emite a certeza de um tu ao evocar um movimento em repetição, teus passos, como um eco. Este eco, na personificação das horas lívidas, ganha a tonalidade de uma cisma, imagem de torturado, porém em uma postura afirmada por si mesmo, no deítico pessoal, implicado na palavra ouço, e na virtualidade do deítico espacial implícito em teus passos, aquele a quem se dirige. Entre palavras de sentidos concretos e de sentidos abstratos, a voz flexibiliza e dissolve o limite entre essas duas concepções de sentido, e gera para si e para o leitor, porque é escrito em primeira pessoa, uma imagem próxima do mundo onírico e, sobretudo, criadora de sensações singulares para o eu poético. Após o passo do primeiro verso, que sugere um tu demarcado por sua sonoridade constante, constante pela evocação do tempo personificado em horas lívidas, atrelada ao martelar dos passos, no verso seguinte, no trecho Atravessar as muralhas de meu sonho, o sujeito poético dimensiona pela primeira vez a figura a que se dirige. O vulto, natureza e materialidade difusa, desponta a possibilidade de perturbação por ser da ordem do não palpável e imprevisível. Essa intranquilidade, mesmo limitada a um vulto agora, toma dimensões gigantescas e, ao mesmo tempo, intangíveis, na medida em que o abraça até na tentativa de repouso. Como se a voz do poema estivesse aos poucos em certa constância obsessiva, revelando instâncias maculadas pela tortura, existente em todas as instâncias do ser referidas no poema, numa atitude nomeadora que ao mesmo tempo dimensiona e dissolve, entre aspas, muralhas de meu sono, ou imagens dos meus trágicos amores, ou dentro de mim mesmo. Não seria, ao meu ver, mero engrandecimento da coisa torturante? Porém, distensão de suas proporções, que por estar em todo lugar enunciado, está também em lugar nenhum abarcável pelo controle subjetivo. Está também em nenhum lugar abarcável pelo controle subjetivo, permanecendo em fuga, permanecendo também hostil, com uma experiência interior na concepção de batalha. É no segundo verso também que é introduzido o primeiro verbo ver em primeira pessoa, vejo.
Todos os períodos possuem verbos sensoriais, marcadores de afetação e principalmente de passividade. Vejo não apenas dispõe uma imagem à frente, mas assume antes disso um alguém por trás da voz e, pela natureza da palavra, alguém atrás dos olhos que produzem a cena. A repetição em demasia do verbo dá a impressão de uma ideia fixa, endurecida. A melancolia também é vinda de um estado de torpor, inferida pela reincidência e pelo tamanho dos versos, sem precedentes. Arrastamento, por meio desses versos largos, que não é inércia, mas demora. Vejo a imagem dos trágicos amores, vendo a imagem dos trágicos amores crescer no olhar do tu, o eu assume-se em espreita, em estado contemplativo ou ainda observatório. E, novamente, provoca distensão, dessa vez do espaço e do tempo, ao lembrar do que de trágico tem em suas memórias, ao mesmo tempo em que é perturbado no presente por essas lembranças. Todos os trágicos amores são sobrepostos, simultâneas colheitas de fragmentos de tempos diferentes, unidos no propósito do tormento. A loucura ou a tortura passa a habitar o ser quando ele é envolvido em sua primeira camada, das ações. Vejo-te em cada gesto desta vida que não amo. Habita o ser e a ele começa a se confundir. Qual fonte de agonia é o próprio pensar individual, indicando o reflexo de si mesmo em suas visões. A negatividade do ser se apodera da escuridão mal intencionada, mas ela se vitimiza. E a atmosfera escura é bem delimitada a partir do próximo verso, sob o sinistro luar dos becos solitários. Noite que aqui é associada à solidão e à inquietude. É certo que a noite está anunciada desde o começo, quando o eu poético leva ao sono a figura do vulto difuso. Mas desta vez o luar está ao lado de um tonalizante sinistro, ressaltando-se enquanto tempo de angústia. Localizada, ademais, espacial e metaforicamente nos becos solitários, lugar onde a luz não chega porque é espaço de ninguém. Deixa de ser a noite do repouso para ser a noite sem intimidade, ou nada de uma escuridão em volta. Esse luar dos becos acaba por iluminar noturnamente o tormento sufocado, sendo sua via. Talvez possamos relacionar o fato, de fato, a atmosfera noturna instaurada pelo eu poético com a crise desse próprio eu que se revela nos versos finais do poema. O sujeito aqui acaba se dissolvendo com esse vazio aterrador, sempre mencionado, mas nunca nominado, a não ser pelo título, A Loucura. Ele parece estar à escuta nessa atmosfera noturna, cuja noite não corresponde ao descanso do dia, mas ao despertar da angústia. Segundo Blanchot, existem duas formas de noite para a experiência. A primeira noite é uma consequência do dia. São as horas em que o corpo e mente repousam depois do dia. É constituinte dele, a ele serviente, a ilusão de fechamento de um ciclo. É uma promessa de tranquilidade e refazimento do corpo. Na segunda noite, na segunda forma da noite, não há repouso. Trata-se da outra noite, regida pela insônia, incerteza, ansiedade, e é marcada pelo retorno do vazio excruciante. É, portanto, a noite do artista. Eu vou passar outra citação. A outra noite é sempre o outro, e aquele que o ouve torna-se outro. Aquele que se aproxima distancia-se de si. Não é mais aquele que se acerca, mas o que se distancia, e vai daqui e de lá. Aquele que, entrado na primeira noite, intrepidamente busca caminhar para a sua intimidade mais profunda, para o essencial. Num dado momento, ouve a outra noite, ouve-se a si mesmo. Ouve o eco eternamente repercutido de sua própria caminhada, caminhada na direção do silêncio. Mas o eixo é lhe devolvido com uma imensidade sussurrante. Rumo ao vazio, e o vazio é agora uma presença que vem ao seu encontro. Eu vou voltar para o poema aqui. Nos últimos três versos, o eu lírico vê o outro sob uma ótica inversa às apresentadas até ali. Não mais o terror externo, a imagem aterradora do crime, do tabu, o suicídio, a luxúria, mas a visão de tudo isso dentro de si mesmo.
Assim como na experiência da outra noite, a mínima distância entre o eu e o outro aqui desaparece. Ainda que se possa afirmar que esse outro é nominado pelo título, a loucura, a falta de sua explicitação no corpo do texto permite considerar esse outro monstruoso como uma ambiguidade própria da poesia. É, como numa luta primitiva, entre aspas, o eu, fecha aspas também, o eu perde suas próprias fronteiras na angustiosa união com aquele outro, revelado apenas pela pressuposição ou pela elipse, ou seja, em características negativas que recombinam a atenção para a própria linguagem. Naquela última frase do poema, os três últimos versos, a coisa que se vê é incorporada ao eu lírico, sugerindo menos distância do sujeito que nas imagens anteriores, que já são próximas dele e já estavam em seu campo de visão. Engloba dessa maneira as visões anteriores e todos os vieses do sofrimento enunciados, sugerindo, por conseguinte, que todas as visões, vejo-te, é a sua repetição, também sejam refrações de seu próprio interior. Ou, nas palavras de Kristeva, uma espécie de contorno ambivalente através de uma pluralidade de conotações. As aparições ao longo do poema tomam um novo sentido após o fim do poema, quando este para de se dividir na cesura e repouso acabado. Como diria Agamben no seu famoso ensaio Fim do Poema. O paralelismo de imagens projetadas sob a repetição de verbos de passividade, ver, ouvir, ou verbos de movimentos involuntários, o crime que estremece, o sangue que espirra sobre os alvos cetins, no presente do indicativo, coloca em cena uma sensação de sobreposição entre essas evocações e de reverberação dessa angústia entre essas imagens poéticas. Não se limitando ao núcleo do eu, esse outro estremece e espirra naquilo que ele atinge. Esse desdobramento para o tumulto volta para a vítima como incitação de melancolia e afogamento. Essa espécie de espelhamento também se apresenta na estruturação do poema, que se divide em duas estrofes de exatamente 7 versos cada, num soneto não usual. Mais do que isso, os dois últimos versos, no esforço atroz de uma luta primitiva aprisionada em mim como um silêncio no cadáver, referindo-se ao movimento introspectivo da coisa espectral sobre o eu lírico, dizem uma espécie de inoperância desse sujeito na comparação daquilo que tanto estremecia na luta primitiva com a inércia e o vazio do silêncio no cadáver. Porém, talvez por essa própria coisa ou loucura, como sugere o título, permanecer inconclusa, por ela mesma revolver o sujeito no seu ritmo, as inumeráveis repetições de mesmo verbo, o ritmo longo das frases e dos versos longos, esgueirando-se em formas ora dilatadas, sobre as casas fechadas, ora retraídas, espreitando as cortinas onde o crime estremece, interpõe-se uma zona obscura, intangível, própria da linguagem poética. É, a expropriação da experiência, a poesia responde transformando essa expropriação em razão de sobrevivência e fazendo do inexperienciável a sua condição normal. Essa é uma citação do Agamben. Algo que reverbera não em significado, imagem ou sofrimento, mas a possibilidade de dizê-los e de manter silêncio, isto é, a potência. A comparação da luta primitiva presa no ser como silêncio no cadáver com uma espécie de dissolução do estremecimento da inércia, logo do próprio sujeito, que também estremecia. E é isso, gente. Não sei se... Claro. Muito obrigado, Carlos. Então, parabéns pela apresentação. Vamos dar sequência agora. Lembrando que o Diogo já passou no chat a lista de presença, né? Ele passou uma vez, depois a gente passa de novo essa lista. E agora as meninas estão presentes aí, então vamos poder passar a palavra, né? As palavras para a senhorita Ellie, a Lude, né? E para a Natália. Então, a palavra está com vocês. Então, boa tarde, pessoal. A gente vai apresentar o nosso trabalho em dupla. Esse trabalho
Na verdade, ela partiu, né, da proposta do evento sobre natureza e literatura, e é um experimento poético criado a duas mãos, que vai transitar entre o universo poético e também o acadêmico. A gente escreveu num formato de fluxo de consciência, de uma forma híbrida, e é uma conversa, na verdade, é uma conversa entre as nossas duas pesquisas. A gente vai trabalhar na nossa tese de doutorado com a escrita da mulher. E colocamos então as duas pesquisas para conversar. E aí agora a gente vai projetar o texto para vocês. E vamos lá então. Então, o nosso trabalho é da angústia à escrita, a natureza da falta que transborda. Como já dissemos anteriormente, na ocasião em que escrevemos o resumo para este seminário, um evento que busca essencialmente concatenar termos aparentemente distantes, como natureza e literatura, em cuja ocasião se almeja reunir as reflexões dos participantes sobre os fundamentos da jardinagem errante, certamente provoca enquanto convida, desafia. Inicialmente, soou distante, mas gradualmente se fez estranho, daquela ordem de coisas capazes de expressar, quem sabe, a angústia e o horror em face do que a priori é terrível, natural em tudo aquilo que nas pessoas e coisas, nas impressões dos sentidos, vivências e situações, desperta em nós o sentimento do inquietante, daquela espécie de coisa assustadora que remonta ao que é, há muito conhecido, ao bastante familiar. E nem por isso menos espantoso, insólito, contumaz em nos colocar tal qual o bizarro basbaque. E eis que, afoitas, como o poeta diante das pernas de estátua, afoitas lhe bebemos. Bebemos do convite do âmago de tudo que contradiz, que é em si complexo e capaz de nos lançar, ao mesmo tempo, dentro e fora de nós. Então que se fez poético e em seu plasmar vagabundo de quase nada se fez mundo, mundo desconhecido e que inábeis insistimos em tatear, em pleno desfazimento. E como se alcança o que não tem lugar? Imitando Deleuze e Guattari, escrevemos o presente texto a duas mãos. E como cada uma de nós já é várias, tornamo-nos logo muita gente. E para tanto, Utilizamos tudo o que nos aproximava, o mais próximo e o mais distante. Distribuímos hábeis pseudônimos para dissimular. Por que preservamos nossos nomes? Por hábito, exclusivamente por hábito. Para passarmos despercebidos, para tornar imperceptível, não a nós mesmos, mas o que nos faz agir, experimentar ou pensar. E, finalmente, porque é agradável falar como todo mundo e dizer o sol nasce, quando todo mundo sabe que essa é apenas uma maneira de falar. Não chegar ao ponto em que não se diz mais eu, mas ao ponto em que já não tem qualquer importância dizer ou não dizer eu. Não somos mais nós mesmos. Cada um reconhecerá os seus. Fomos ajudados, aspirados, multiplicados. Um livro não tem objeto nem sujeito. É feito de matérias diferentemente formadas, de datas e velocidades muito diferentes. tal qual o livro, neste caso o ensaio e nós, sem objetos e sem sujeitos, forjamos uma escrita de matérias, datas, velocidades, intensidades diferentes. E nessa labuta roubamos do masculino, que impera, as armas que, carnavalizadas em termos bakhtinianos, nos servem de artifício. Somos duas e somos muitas, e este texto se constrói num esforço de reunir fragmentos de escrita de mulheres que, como nós, ou muito melhor, obviamente, ousaram invadir os espaços que comumente nos foram subtraídos. Através das vozes destas que vos falam, portanto, falam uma infinidade de outras vozes, algumas claramente citadas e perceptíveis, outras menos evidentes e, quiçá, inconscientes, numa tentativa que, longe daquelas heróicas, visa apenas ser, sem grandes pretensões ou efeitos, apenas se dizer. Como um vírus no sistema, como a escrita dos poemas, um exercício daquelas que, mesmo em frente ao precipício, sem escolha ou artifício, tecem asas para voar ou escrever, se o literal for preferido. O que importa é: queremos como Clarice Lispector, queremos o inconcluso. Escrevendo como quem morde ou quem mastiga a própria sorte, roubamos, urdimos dentes de escrever. E assim, do vazio se faz escrita, em que forjamos, esculpimos, a partir do lixo que nos foi legado, chorume do universo, por eles desenhado.
as armas que usamos para poder falar. Nós que cansamos da espera, que fia os fios de nosso abandono, reivindicamos nosso trono, não mais Penélope e nem aquela que fica em casa a bordar, a menos que nosso bordar se faça escrita. Assim, da falta de sentido, nascerá um sentido. Estamos também nós na densa selva de palavras, que envolve e transforma tudo, entre o que se é e este algo que está fora, comunhão entre nós, ou nós em comunhão, simbiose. A natureza é envolvente, e ela me enovela toda e é sexualmente viva. Apenas isto, viva. Também eu estou truculentamente viva, e lambo meu focinho como o tigre depois de ter devorado o veado. Mas na mesma natureza podemos, como oposto de comunhão e simbiose, sermos o vírus, a erva daninha, do veneno que somos, tanto mais do que gostaríamos, espécie a matar, da natureza extraímos ainda um olhar, de ser em espanto, de peste a apontar todo o desencanto de ser sem lugar. E se falamos dela, não é porque saibamos o que ela é, mas porque sentimos, e então em nós ela vem existir e plasma-se escrita buscando lugar. Novamente troca, que flui sem cessar. E nós, que também não sabemos sobre o que estamos escrevendo, somos também, nós, obscuras a nós mesmos. Escrita que foge, que se fez inicialmente em visão lunar e lúcida, e escapa, porque também nós prendemos para nós o instante, antes que ele morresse, como perpetuamente tudo morre. Escrita que transborda, e o que jorra de nós que nada sabemos, mas sabemos sentir, sopro do estranho, o olho que olha o olho que nos olha, prestidigitadoras, palavras escorrem e o mundo tecem através de si, nos desenhando ao nos distrair. E o corretor ortográfico do documento insiste em corrigir a palavra. Parece que as habilidades mágicas da prestidigitação só são possíveis no masculino. Incorramos em erro, ora. Seguimos de onde fomos rudemente interrompidas pelo corretor. Mais que ideias, apresentamos palavras que, como um jorro, brotam da associação de espécies, de mundos, de escritas. Todas elas multimídia entre nós e o outro, ao ponto de não mais precisarmos dizer quem é quem. Escritas que são capazes de reverberar os ritmos pulsionais, infinitos e incontroláveis da voz. Não há um recado de ideias que te transmito, e sim uma instintiva volúpia daquilo que está escondido na natureza e que adivinho. E esta é uma festa de palavras. Escrevo em signos que são mais um gesto que voz. Tudo isso é o que me habituei a pintar mexendo na natureza íntima das coisas. Mas agora chegou a hora de parar a pintura para me refazer. Refaço-me nestas linhas. Tenho uma voz. Assim como me lanço no traço de meu desenho. Este é um exercício de vida sem planejamento. O mundo não tem ordem visível e eu só tenho a ordem da respiração. Deixo-me acontecer. Pela escrita, nos fazendo e desfazendo, também nós deixamos-nos acontecer, num movimento de escapar-se para encontrar-se. Nós, seres sem relevância, tão certas do fim, habitamos escombros sonhando sentidos, porque nós também queremos o terreno, o mais áspero e difícil. Queremos habitar-nos. Pela escrita, a beleza, o eterno avesso de nós. Mas eternamente é palavra muito dura. Tem um T granítico no meio, eternidade. Pois tudo que é nunca começou. Minha pequena cabeça tão limitada estala ao pensar em alguma coisa que não começa e não termina. Porque assim é o eterno. Felizmente esse sentimento dura pouco. Porque eu não aguento que demora, e se permanecesse, levaria o desvario. Escapa a eternidade como escapa a consciência, apesar de não sabermos nada, até que esbarramos nas palavras e finalmente somos, assim, pela escrita que transborda. Como nos diz Duhá, como eu escrevia, era preciso evitar falar sobre livros. Os homens não suportam isso, uma mulher que escreve. É cruel para o homem, é difícil para todos. Mas o que é essa escrita que transborda? Em que medida podemos dizer que surge como um transbordamento em relação a uma falta ou um sentimento de angústia? E que angústia é essa que guarda um corpo de mulher ou uma identidade de mulher?
no sentido de pensarmos brevemente em que sentido a angústia e a falta se apresentam como uma espécie de motivação para a escrita, considera-se aqui a leitura estrutural, na perspectiva de Freud e Lacan, tal como as elabora Marcus Miller em Anguish in the Dream, Symbolic Repetition of the Repressed or Ontological Alterity. Só fazendo um parêntese aqui, gente, nós colocamos isso no texto, né, mas para frisar como está sendo gravado, o original foi publicado numa revista, né? E está em inglês, nós utilizamos aqui a tradução livre fornecida pelo autor, tá? Ressaltamos que no presente artigo, o autor vai demonstrar a diferença entre a leitura estrutural de Freud e Lacan em contrapartida à leitura ontológica de Merleau-Ponty, mostrando assim como se diferenciam em relação à gênese do sonho e à presença desse fator angustiante que leva ao despertar. De qualquer modo, por vias opostas, queremos considerar que, para além do modo como se dá esse processo no sonho, a angústia como motivação para o exercício da escrita se dá como uma espécie de incômodo inicial... Tudo, seu áudio cortou. Estão me ouvindo agora? Estou te ouvindo. Tá, vou reler de novo o parágrafo, então. Ressaltamos que... No presente artigo, o autor vai demonstrar a diferença entre a leitura estrutural de Freud e Lacan em contrapartida à leitura ontológica de Merleau-Ponty, mostrando assim como se diferenciam em relação à gênese do sonho e à presença desse fator angustiante que leva ao despertar. De qualquer modo, por vias relativamente opostas, queremos considerar que, para além do modo como se dá este processo no sonho, a angústia como motivação para o exercício da escrita se dá como uma espécie de incômodo inicial e depois como um transbordamento pela palavra, mas que, diferentemente do papel que desempenha no sonho, impelindo o sonhador a acordar para evitar o reencontro com a castração, pressentida pelo sonhador por meio do angustiante que o leva a despertar, na escrita, ou em algumas delas, corre-se sempre o risco, parece, de novamente olharmos para este ponto nebuloso que nossa consciência, embora se esforce para obliterar, é sempre arrebatada pelo inconsciente. Assim, poderíamos dizer que na experiência da escrita, muitas vezes vemos um retorno aos significantes recalcados e à castração. Nesse sentido, a angústia, considera-se com Freud e Lacan, é tema fundamental não apenas para pensarmos o sentido do sonho, mas também como esse sentido se estrutura a partir da ideia do recalcamento ou castração. A angústia, portanto, se manifesta no sonho pelo reaparecimento do representante para Freud, ou significante para Lacan, recalcado, o qual, por ser apenas parcial ou sexual, se expressaria sempre faltante, ou seja, exigindo assim uma suplência de sentido porquanto dele estivesse desprovido. Na mesma medida, propomos que o exercício da escrita também é uma expressão, uma forma que os representantes ou significantes recalcados encontram de se dizerem, de aparecerem, duplamente na angústia que motiva a escrita na própria escrita, o que confere a essa atividade um caráter sempre faltante. Ainda que se diga parcialmente, funciona assim como no sonho, como protagonista ou motivador, mas também como ameaça ao sentido. Na leitura estrutural, portanto, temos que, além da potência para instaurar de um sentido que abriga o representante significante, há nele exatamente seu caráter parcial, algo de falta que remete à sua condição de castrado, e que, quando de repetir-se, instaura, então, a angústia, levando o sonhador a despertar, pois, nesse caso, a realidade torna-se mais segura que o mundo onírico e protege da repetição da castração. O que ousamos dizer pode não acontecer em relação à escrita, que parece, por outro lado, repetir muitas vezes o angustiante ou a castração, e mais que isso, torná-la imagem. No domínio dos sonhos, assim, tais representantes significantes recalcados estão investidos de uma energia vazia ou negativa que os move, e a qual Freud chama de libido. Assim, é propriamente a libido que leva estes representantes significantes a buscarem apoio em outros também recalcados, que, unidos a eles, constituiriam um substituto para a pulsão perdida, resgatando-lhes a oportunidade de um reencontro com o afeto de cuja falta se ressentem. A escrita, da mesma forma, investida por essa libido que nos move, que move os representantes significantes, parece ser tanto um modo de aparecer das pulsões perdidas, como também
um apoio que permite a elas, as pulsões, se dizerem. Como coloca Miller, é neste momento que Freud, 1972, vincula os representantes recalcados ao tema do desejo inconsciente. Desse modo, de todos os efeitos produzidos pelo movimento regressivo dos representantes significantes recalcados na direção dos restos diurnos, especialmente dos pensamentos latentes, o mais importante é aquele que diz respeito à configuração de um objeto diferente, quase mitológico, que extravasa o domínio dos objetos apresentados pelos pensamentos latentes, realizando aquilo que Freud veio a chamar de fantasia. E não seria a escrita também o lugar da fantasia, como coloca Freud em Escritores Criativos e Devaneios? Se tomarmos como premissa, portanto, o fato de que as fantasias podem ser consideradas objetos de realização de um desejo, podemos pensar também a escrita no contexto aqui apresentado. Por outro lado, um processo de defesa inerente ao sonho e contra a repetição da castração levaria os objetos oníricos ao mais além da realização de um desejo. Eis o que levará Žižek a postular que, em algum momento do sonho, as fantasias formuladas, os objetos que de maneira sexual restituiriam à vida a pulsão perdida, configurariam um encontro traumático com o real da castração. Esse é o momento em que o sonho torna-se um pesadelo. À medida que se dissessem outra vez, tais representantes significantes reintroduziriam o não lugar, o não sentido de onde provieram, precisamente a castração, o que demarcaria o retorno daquilo que não pode ser modificado, sublimado, incorporado, precisamente o real da castração. A escrita aqui, portanto, é tomada também no lugar desse encontro com o real, com o traumático, com a repetição da castração. E é por esta razão, apresentando-se também como um modo de expressão do não sentido, um lugar do não lugar. No sonho, quando a defesa fracassa e a castração torna a se repetir, temos a iminência do advento da angústia. Nesse sentido, a repetição da castração e respectivo efeito de angústia é aquilo que Freud, nos anos 1920, veio a denominar de pulsão de morte, e aquilo que denominará de registro real. O real, enquanto pulsão de morte, é a repetição da castração simbólica, a qual, no sonho, explicita-se como angústia. Na escrita de Marguerite Duras, talvez encontremos um exemplo capaz de demonstrar a relação entre a angústia e a escritura que propomos aqui. A história da minha vida não existe. Ela não existe. Nunca há um centro, nem caminho, nem linha. Há vastos lugares em que é de se crer que houvesse alguém. Não é possível que não houvesse ninguém. A história de uma minúscula parte de minha juventude já a escrevi mais ou menos. Enfim, quero dizer, dei-a a perceber. Falo justamente desta parte, a da travessia do rio. O que faço aqui é diferente e parecido. Antes falei dos períodos claros, dos que estavam esclarecidos. Aqui falo dos períodos encobertos dessa mesma juventude, de certos fatos, certos sentimentos, certos acontecimentos que enterrei. Comecei a escrever num meio que me impelia fortemente ao pudor. Escrever, para eles, ainda era moral. Escrever, agora, é muitas vezes como se não fosse mais nada. Às vezes sei disto, que a partir do momento em que não é mais, todas as coisas confundidas, ir ao sabor da vaidade e do vento, escrever não é nada. Que a partir do momento em que não é, a cada vez, todas as coisas confundidas numa, só por essência indefinível, escrever não é nada senão publicidade. Uma escrita que é também a travessia de um rio, que traz a voz e silêncio, períodos claros e encobertos do passado, da memória, certos acontecimentos enterrados. A sensação de que escrever não é nada, tudo se confundindo. Que essência indefinível é essa, capaz de confundir tudo e escancarar o nada? Talvez aquilo de silencioso, então, que se diz pela angústia, manifesta. O não sentido, o não lugar, em vias de repetir ou repetindo a castração. E se chegamos até aqui, o questionamento não mais é como isso aconteceu e como isso pode ser expresso. O ato da existência é, por si só, a existência da palavra que se encerra no signo mais generificado do eu, o nós, que jamais fomos nós. Quando a lucidez do mundo não redesenha nosso corpo, o mundo definitivamente não nos redesenha. O mundo, tacitamente, vai nos colocando para dormir, essa eterna promessa do porvir. O nosso dia está para chegar, mas quero capturar o presente que pela sua própria natureza me é interdito,
O presente me foge, a atualidade me escapa, a atualidade sou eu, sempre no já. Foi isso que nos disseram quando marcaram nossa posição, a posição da espera, eterna promessa do que poderíamos ser. Mas a umidade de nossas palavras vive, porque a solidão da escrita é uma solidão sem a qual o texto não se produz. Ou então a gente se acaba, exangue, de tanto procurar o que escrever. O que esqueceram, entretanto, é que nós mesmas, por nós mesmas, dentro e fora da nossa natureza, aprendemos a transbordar o nosso apelo ao que nunca exangue. Renovamos-nos, reiteramos o que é viscoso do nosso lado de dentro, as verdades do lado de fora, a simbiose que lembramos, redesenho de nós mesmas. A solidão não se encontra, se faz. A solidão se faz sozinha, e nós fizemos. Fomos até o oco da casa, o oco do quarto, o oco do sonho, o oco da angústia, que é o oco do mundo, e nos permitimos o transbordamento pela escritura, essa escrita costurada com os cacos literários que não nos deixam a sós. Quando vieres a me ler, perguntarás por que não me restrinjo à pintura e às minhas exposições, já que escrevo tosco e sem ordem. É que agora sinto necessidade de palavras, e é novo para mim o que escrevo, porque minha verdadeira palavra foi até agora intocada. A palavra é a minha quarta dimensão. Esta quarta dimensão destilada do sonho eterno do ser é que faz com que a solidão ou a angústia tenha outro tipo de espelho, não este que diz que seremos para sempre as loucas do sótão, mas um instante em que vivemos as nossas escolhas, a nossa história, escrita por nós. Então, escrever é o modo de quem tem a palavra como isca, a palavra pescando que não é palavra. Essa não palavra, a entrelinha, morde a isca, alguma coisa se escreveu. Uma vez que se pescou a entrelinha, poder-se-ia, com alívio, jogar a palavra fora. Mas aí cessa a analogia. A não palavra, ao morder a isca, incorporou-a. O que salva, então, é escrever distraidamente. Só que nem tão distraídas assim. Nós transbordamos o que já não nos cabe, aquilo tudo, aquilo de achar-se em um buraco, no fundo de um buraco, numa solidão quase total, e descobrir que só a escrita pode nos salvar. Assim como ensinaram Freud e Lacan, mas desta vez, e na nossa voz, não uma escrita como fuga ou como ato que alterna-se com a falta, mas sim o que fica represado, quando não podemos nos dizer nem mesmo em sonho, nem mesmo em gesto, nem mesmo ao nascer. Em que mal e mal comecei a minha jornada, começo-a com um senso de tragédia, adivinhando para que oceano perdido vão os meus passos de vida. Tal qual a natureza, que de algum modo também se faz no findar, que vai conduzindo a carroça de tudo pela estrada de nada, expondo o vão que nos habita e que também nos inebria e embriaga, eis que, por fim, só nos resta traçar um caminho de volta, o espelho do olhar. A natureza que em nós satisface ainda em angústia, na falha, no fracasso, mesmo havendo sonho e fantasiar, que encontra na arte, na escrita, um lugar, ou quase, ressoando, repetindo, num grito infinito, abrigando o abismo, o oco, jardinagem errante. Simulamos na escrita um sentido, um lugar. Se excede em palavras, transborda, persegue-se. Deseja, repete. Habita o abismo de não caber. Entala, exprime seu peso, buscando dizer. Abriga o silêncio, sequestra a fala e grita que é inútil dizer. Escrever não é nada. Palavras para tapar o buraco da natureza que nos perpassa. Palavra mítica, palavra sagrada. Conecta tudo e o nada. Conecta o tudo e o nada. Palavra vã, palavra blasfêmica, malditas palavras, nos torna poemas. Essa boneca que montamos a duas mãos é convite, é inquietação para dizer que o trabalho da escrita não desenrola-se somente quando conseguimos sustentar uma linearidade. Esses são alguns de nossos cacos poéticos, entrecortados por aquilo que é considerado acadêmico, o poético, o híbrido, mas, sobretudo, o fluido, e ainda por si dizer, partes ainda obscuras a se fazer. É isso, então. Muito obrigado. Então, vamos agora passar a palavra para o Crislen e para o Lucas, certo? Com a apresentação Aromas como Metáfora em Bodas de Sangue. Isso. Passo a palavra para vocês. Bom, gente, boa tarde a todos e a todas.
Só colocar a tela cheia. Aqui. Eu sou o Crislen Ribeiro da Cunha, eu sou graduado em Artes Cênicas pela Universidade Federal de Santa Catarina e também tenho um profissionalizante de ator pela PUC Minas. Eu sou Lucas Prade, eu me formei agora em farmácia aqui pela Universidade Federal de Santa Catarina também e eu sou discente do curso de mestrado em Química aqui na Universidade Federal de Santa Catarina também. Bom, a gente resolveu, então, misturar um pouco as nossas áreas e falar, então, né, o aroma como metáfora em Bodas de Sangue. Bodas de Sangue é um texto dramático, é uma peça teatral escrita pelo espanhol Federico García Lorca. Lorca, ele nasceu em Granada, fica ao sul da Espanha, e, bom, essa região e os costumes dessa parte da Espanha influenciaram ele muito nessa produção. A trama de Bodas de Sangue se passa nos acontecimentos que antecedem um casamento. Aqui o Lorca nomeia os personagens com seus papéis, né? São o que a gente chama no teatro de personagens tipo. Então nós temos o noivo, a noiva, a mãe, a sogra, e apenas um dos personagens tem um nome próprio, que é o Leonardo. Então, a trama se acontece nos preparativos do casamento do noivo e da noiva. Contudo, a noiva tem um passado de envolvimento com o Leonardo. Eles já foram noivos e nessa trama tem um pouco das reminiscências dessa relação e o Leonardo está aí querendo interferir nesse relacionamento, nesse noivado, que acontece a festa, mas termina com a fuga da noiva com o Leonardo. E, né, revelando aqui o final da trama, Leonardo e o noivo se matam, né, em confronto, e, enfim, essa mãe do noivo, ela perde esse filho, e durante a trama ela também relata, né, já ter perdido o marido dela e um outro filho. Bom, Bodas de Sangue é um texto dramático que faz parte do que chamam de trilogia rural, que tem Yerma, que fala sobre aborda o aspecto da mulher enquanto alguém que gera uma vida, a fertilidade, e a Casa de Bernarda Alba, que também tem personagens femininas marcantes, e fala um pouco sobre a clausura de uma família de mulheres, né? Bom, o Federico García Lorca, ele teve esse grupo de teatro La Barraca, que foi um grupo que queria disseminar a arte pela Espanha. Então, era um grupo de teatro itinerante, e o Lorca viajava pelas regiões consideradas mais carentes da Espanha, apresentando alguns textos dramáticos, algumas peças que as pessoas, né, no interior não tinham acesso. E uma das características aí do Lorca, enquanto dramaturgo, é essa relação entre a literatura dramática e a poesia. Ele tem textos que são poesias, mas dentro do, né, do teatro, da literatura dramática, ele traz um pouco desse referencial da poesia. Então, aqui eu coloquei dois trechos, um que tem esse aspecto lírico da poesia e o outro que é o aspecto dramático, né? Então, aí a gente tem a personagem sogra cantando para o bebê, né? Nana, meu menino, do cavalo grande que não quis a água. A água era negra por dentro das ramas. Então, aí a gente tem uma fala, um diálogo que está organizado em verso. Então, aí ele tem as características, né, do texto lírico, que é a menor extensão textual, uma ampla subjetividade e a função sonora aí das palavras sendo bem trabalhadas. Enquanto no texto dramático, a gente tem os diálogos, e vocês conseguem perceber entre parênteses que nós temos algumas ações físicas que trazem esse caráter de um texto que vai ser encenado. Então, a personagem mãe aí diz, é verdade, mas não posso ouvir falar nos félix, entre dentes, que é como se minha boca se enchesse de lama, cospe, e tenho que cuspir para não matar. Então, aí é só para mostrar um pouco das características do Lorca enquanto dramaturgo.
Então, dentro dessa estrutura textual, a gente tem alguns signos, né? Alguns elementos que ajudam a estruturar o texto e tem aí os seus significados, né? Então, eu coloquei significado, conteúdo, que é uma ideia que a gente tem, e ela vai ter uma expressão através, né, ali, significante, expressão, que aí, no caso do Lorca, vai trazer através da palavra e o que o Cousin falou, né, dos signos linguísticos, que são as palavras aí no caso, e os não linguísticos, que são cores ou outros elementos que o Lorca incluiu na trama, que aí inclui os aromas, né, que a gente vai entrar em mais detalhes nesse quesito. Mas, enfim, dentre os elementos, os símbolos, né, que o Lorca traz, ele tem animais, instrumentos musicais, vestimentas, vários elementos que trazem um pouco dessa cultura do sul da Espanha, que é o lugar de onde ele veio, e também dos outros lugares que ele conheceu na Espanha, como Madrid, teve contato com cineastas e outros tipos de artistas, né? Tá. Falando um pouco sobre o olfato, que é o que a gente vai abordar agora, eu trago ele como um sentido desvalorizado. O ser humano, ele como criatura... com olfato não desenvolvido, é um mito construído no século XIX pelo padre Paul Broca, que ele também era um neuroanatomista e um antropólogo, e ele era ligado à igreja, e ele utilizou os seus conhecimentos de neuroanatomia para defender as suas próprias crenças, que também eram as crenças da igreja naquela época. Essa ideia ela foi apoiada por diversos acadêmicos da época, e ela foi se consolidando, né, como um ser humano, um ser que ele não depende do olfato. Ele possui um bulbo olfativo muito pequeno comparado com o restante do cérebro, e eles utilizam isso como evidência de que, na verdade, o nosso bulbo olfativo ele não se desenvolveu e a gente era um ser que não dependia mais do olfato. Essa ideia ela foi sendo concretizada e, no final, mais ou menos pelo século XX, essa ideia já era completamente concretizada e acreditava-se, inclusive, de que o olfato... ele era contrário à civilização humana, porque animais que dependiam demais do olfato, eles possuíam instintos muito fortes e eles não respondiam civilizadamente, entre aspas, assim. Mas, na verdade, o que acontece é que o olfato ele é tão desenvolvido quanto os outros sentidos que a gente possui e ele é tão desenvolvido quanto em outros animais. Depende somente da métrica que a gente utiliza para medir eles, né? A gente é calculado que nós podemos discernir e sentir mais ou menos 1 trilhão de moléculas diferentes, a gente consegue, teoricamente, dizer a diferença entre elas, e o nosso olfato é apurado o suficiente para detectar uma gota de algum químico aromático dentro de uma piscina olímpica. Então, a gente consegue detectar coisas extremamente diluídas. O nosso olfato ele é extremamente perceptivo, né? Tanto que ele consegue regular uma série de comportamentos nossos, ele é o único sentido que tem conexão direta com o nosso cérebro, então a mesma célula, o mesmo nervo olfativo que sente, ele transmite diretamente ao cérebro, isso é o motivo pelo qual a gente consegue reviver memórias tão específicas através de sentir um aroma, sentir um cheiro, ele consegue influenciar nosso sistema nervoso autônomo, consegue influenciar nosso sistema cardíaco também, ele pode mudar a nossa percepção de estresse, ele pode ativar o nosso mecanismo de luta e fuga, e ele influencia diversos outros comportamentos sociais e socioambientais que a gente possui. Só que, normalmente, esse é um sentido que ele corre no fundo do nosso cérebro. A gente não tem uma percepção muito direta dele, a não ser quando a gente para sentir o cheiro de alguma coisa, que é, normalmente, quando a gente ativa o nosso sistema olfativo, né? Mas... ao mesmo tempo, o estilo de vida moderno ele está levando à deterioração do olfato. Sendo o principal motivo pela deteriorização a poluição das nossas sociedades. Eles foi feita uma pesquisa acadêmica que viu que mais ou menos 10% das pessoas que vivem em ambientes poluídos elas têm algum tipo de pior desempenho olfativo do que pessoas que vivem em áreas que não são poluídas. E mesmo na população que é considerada saudável, dentro das regiões poluídas, elas têm um desempenho olfativo muito menor do que as pessoas que vivem em regiões que não são poluídas. Então,
se nosso estilo de vida moderna ele está realmente levando ao deterioramento desse sentido, assim como também da visão e da nossa audição, que vem sendo prejudicadas, mas daí também por outros fatores. Outros fatores, isso. E esse subjugamento desse nosso sentido, assim como a deterioração que ele vem sofrendo na nossa sociedade moderna, pode ser um dos motivos que explica por que 56% dos jovens eles prefeririam perder o olfato do que perder o celular ou o notebook. A gente entende que a tecnologia é necessária, mas perder um sentido para ficar com algum equipamento só mostra o quão desvalorizado esse sentido é para a gente. Pode passar. Isso. Então, assim, aí a gente começou a pensar nisso também, assim, que essa subjugação faz com que esses registros dentro da obra do Lorca passem despercebidos, né? Então, a gente tem tantas rubricas, tantas ações, tantos elementos que interagem com o visual, né? Com o que a gente imagina e vê, e existem diversas plantas e flores que foram mencionadas no texto, e daí elas entram muito com essa questão que o Lucas falou da memória olfativa, e de quais emoções também esses aromas e cheiros podem influenciar, assim, né? Até na recepção, assim, de uma obra. Isso. Entre as flores e plantas mencionadas e também alguns outros produtos naturais, né? A gente tem o azevinho, o cravo, a cerejeira, o gerânio, a dália, o cardo, o esparto, flores de laranjeira, o mel, que não é uma flor nem uma planta, mas é um produto natural, tem um cheiro bem característico, isso. A nogueira, a erva cidreira, o jasmim, as rosas, as amêndoas e Júpiter, que são essas que estão representadas na imagem. E também tem a citação de flores de ouro, flores populares e vinha. Que dentro da obra do Lorca, né, tem, por exemplo, esse flores de ouro que a gente não conseguiu identificar, assim, de qual flor estava falando, se estava se referindo a uma cor ou algum outro aspecto que a gente não conseguiu, né, detectar, assim, saber de qual flor ele estava falando. Isso. Então, aí a gente pegou um trechinho que a personagem mãe fala do seu marido, né, que ela já perdeu há um tempo, e ela fala: mesmo que eu vivesse 1000 anos, não falaria de outra coisa. Primeiro seu pai, que me cheirava a cravo, e que só tive por 3 curtos anos. Depois seu irmão. É justo isso? É possível que uma coisa tão pequena como uma pistola ou uma navalha possa acabar com um homem que é um touro? Então aí a gente tem vários signos, né? A gente tem aí o cravo, que é sobre o que a gente está falando aqui, né? Sobre esse aroma. E a navalha e a pistola foram elementos que estavam bem associados com os conflitos que aconteciam na Espanha, né? Que vieram a ser a Guerra Civil Espanhola. E o touro também é muito conhecido, né? Das touradas espanholas. Então, a gente tem elementos aí que saltam, né, ao conhecimento das pessoas, mas muitas vezes percebi que o cheiro e as flores estavam passando despercebido, que tem a ver com a desvalorização do olfato que o Lucas estava falando, né? Isso. Aí a gente trouxe aqui 5 flores que têm um olfato muito percebido, assim, muito presente. São utilizadas em perfumaria também. E a gente vai discutir um pouco sobre o uso delas dentro da obra do Federico Garcia Lorca, né? Uhum. O primeiro é o cravo, que ele tem um cheiro de especiarias, que remete muito ao cravo da Índia. Ele tem um lado floral e um lado abaunilhado. Ele muitas vezes pode representar poder, beleza e sedução. Ele também está ligado com a Espanha, porque ele é a flor nacional da Espanha, e os cravos vermelhos normalmente são símbolos de revolução. Então, com esse odor muito forte, com esse odor muito presente, é uma característica, né, que pode ser descrita ao marido. Isso, a personagem da mãe, ela usa esse cravo para falar do marido e do filho que ela já perdeu, e aí ela sempre evoca essa questão do tradicional, né? Ela fala do que é o casamento, do que significa o casamento, ela fala, né, sobre o casamento do filho, que é o noivo, e sobre a noiva. Então, sendo uma flor tradicional da Espanha e bem conhecida, é a flor que ela evoca quando vai falar do marido e dos costumes ali em relação ao casamento, né? Isso. E continuando a falar um pouco do marido e do filho falecido, ela descreve também os filhos como gerânio, um pouco mais para frente. E o gerânio, o cheiro, na verdade, não vem das flores, apesar das flores serem bem bonitas, o cheiro vem das folhas, que é um cheiro verde, herbáceo, mentolado, bem fresco, mas também bem reminiscente de rosas, né? Ele é um cheiro muito potente. Se você pegar uma folha de gerânio e esmagar na mão, vai ter o cheiro presente na sua mão.
e ele normalmente representa virilidade, força e principalmente elegância. Ele é utilizado muito em perfumes masculinos, onde ele traz muito uma elegância quando se quer falar de uma característica masculina, assim. E daí o gerânio, ele tem uma característica de ser forte, né? Isso. E daí a mãe, ela sempre traz de volta as histórias do passado, a história do marido que ela perdeu e do filho. E os outros personagens falam, ah, isso agora, mas vai falar disso hoje, no dia do casamento. E daí essa característica forte do gerânio faz, de alguma maneira, assim, a gente interpretou ela como essa mãe que sempre traz essa história, uma coisa marcante na trajetória dela, assim como o gerânio, né? Isso. E continuando a falar um pouco das plantas, outra que está muito presente na obra são as flores de laranjeira. As flores de laranjeira, elas estão presentes na obra principalmente associadas ao casamento, e isso não é por menos, porque existe uma tradição muito grande de se utilizar flores de casamento, flores de laranjeira no casamento, porque ele representa fertilidade e sucesso no casamento, que o casamento vai ter bons frutos, né? O aroma da flor de laranjeira é fresco, ele é cítrico, ele é floral, mas ele participa de um grupo que é chamado das flores brancas em perfumaria, que tem um fundo, um componente muito carnal e um componente sensual dentro dele, né? É, normalmente ele está associado à pureza e à inocência, mas ele possui esse lado bem sensual dentro dele, dependendo da interpretação, pode ser levado para esse lado. É, que essas interpretações também variam de região para região, cultura para cultura, principalmente. Cultura, isso. E daí, a flor de laranjeira, então, ela aparece de forma física, assim, na obra. Então, é até interessante, porque daí podem surgir questões de figurino, de cenografia. E um aspecto interessante é que o noivo, ele dá uma flor de laranjeira artificial para a noiva, dizendo que ela que nunca vai murchar, nunca vai morrer. E o casamento dos dois, de alguma maneira, não dá muito certo. Então, é interessante perceber como que, né, a flor artificial ali, de alguma maneira, é análoga a esse casamento que também, de alguma maneira, não saiu como esperado. Né? Isso. Já o jasmim é outro representante das flores brancas. Ele nunca é ligado à pureza e à inocência. Ele normalmente é associado à sensualidade, à paixão, a algum negócio muito carnal, a uma atração muito forte, pois seu perfil é olfativo, é um floral muito opulento, muito animálico e é extremamente presente, assim. Então, daí o jasmim, ele tem essa relação com a paixão, né? Assim, quando falam do Lorca, sempre, né, costume interpretarem os seus personagens como muito apaixonados, viscerais. E, então, assim, o jasmim dialoga bastante com essa interpretação dos textos e dos personagens do Lorca. E é uma flor que aparece ali no texto como algo que vai correr no sangue do noivo. Então, do Leonardo. Então, o Leonardo e a noiva estão nesse momento de paixão, de fuga, e aí eles têm essa menção, né, de jasmim no sangue. Então, esse sentimento, esse, a flor da pele. Essa paixão que está correndo no sangue dos dois, isso, que estão fugindo do casamento, né? Sim, sim. E para terminar, a gente trouxe as rosas, que normalmente é considerado a rainha da perfumaria ou a rainha das flores, né? Seu perfil é fresco e floral. Normalmente ele representa a beleza e o amor. Ele sempre foi associado à beleza, a coisas belas. De algum modo, se associa também à feminilidade e também traz esse lado amoroso, mas esse amor mais puro mesmo. E daí tem, então, a presença das rosas nos cantos, né, pro bebê dormir, que ali a sogra estava cantando naquele trechinho, e ela usa isso, então, né, para acalmar o bebê de uma das personagens. E tem essa questão imagética da rosa também, que aparece na meia da noiva. Assim como também a noiva fala do Leonardo como se ouvi-lo fosse dormir numa colcha de rosas. Então, é também uma parte mais serena dessa paixão. Isso, representa mais o amor que ela tem por ela, né? Por ele. Uhum. Isso que a noiva tem por ele. Então, aí são as fotos de cada uma dessas que a gente citou aqui. Uhum. Então, aí um trecho que a gente, né, exemplifica as flores, né? A criada que está preparando a noiva fala: vou colocar as flores de laranjeira daqui até aqui para a coroa aparecer bem bonita sobre o penteado.
experimento o ramo de flores. E aí a noiva, olhando-se no espelho, dê aqui, apanha as flores, olhas e baixa a cabeça abatida. Porque a personagem da noiva já vai demonstrando que ela não está muito contente com essa história do casamento. Ela tem esse conflito interno aí de se casa com o personagem noivo ou, de alguma maneira, se relaciona com Leonardo. Né? Uhum. Então, aí dentro da conclusão, então, né, Lorca utilizou plantas, aromas e cheiros como ferramenta para expressar emoções e características de seus personagens, fazendo assim parte de seu referencial sociocultural, bem como fez através da menção de animais, instrumentos musicais, cores, entre outros. Então, assim, é muito interessante avaliar a obra do Lorca e destrinchar através dessa simbologia. E, ao mesmo tempo, é interessante pensar que o texto dramático, a literatura dramática, ela é encenável, né? Ela vai à cena, ela se concretiza no palco. Então, por que não, talvez, utilizar aromas ou algum perfume para representar uma cena, trazer alguma emoção para o público. Para interagir com a recepção, com o público que está naquele ambiente. Enfim, é mais uma potência assim, a ser explorada numa encenação. Uhum. Então, aqui estão as referências das imagens que a gente usou. Quem quiser tirar um print, alguma coisa assim, para tê-las ou pedir para a gente. Aí, aqui a segunda parte das referências também, que a gente colocou flor por flor. As referências bibliográficas sobre o Lorca e sobre o olfato e aromas. E aqui a gente deixa os nossos contatos, caso alguém queira tirar alguma dúvida, perguntar, fazer alguma sugestão. E só para finalizar, então, aí atrás a gente tem um filme, uma adaptação cinematográfica do Bodas de Sangue, que usa muito do flamenco, que é uma expressão forte da Espanha, que o Lorca ajudou a difundir. E aí a gente tem então, essa adaptação do diretor Carlos Saura. É isso, pessoal. Agradeço. Muito obrigado. E, bom, se tiverem perguntas, mandem no chat. Eu não sei se vamos ter tempo para responder perguntas, mas... Muito obrigado. A gente que agradece aos dois pela apresentação. E a gente abre agora, então, para quem tem comentários, perguntas, queira fazer para as três apresentações, né, que a gente teve. A gente passa a palavra agora para vocês. Pode ser via chat aqui, ou pode ser, né, abre o microfone, a câmera e perguntem, comentem. Vamos interagir. Professora Maria Lúcia já. Eu fiz questões de poesia com a professora e a gente leu bastante coisa linda das revistas e tudo mais. Queria que você sentisse à vontade aí, se é o momento. Não, eu quero só. Primeiro, cumprimentar vocês. Acho que realizar esse evento, esse seminário dos alunos, ele é fundamental e especialmente nesse momento tão difícil que a gente tem vivido, né, esses últimos 2 anos, que até parece que nem existiram direito. E é importante que vocês tenham tomado a frente, que vocês tenham investido, né, esforço, tempo, dedicação em manter aceso esse gosto, né, pela leitura, pela literatura, pelo diálogo. Então, acho que eu só tenho a cumprimentar vocês. Acho que ficou muito interessante, porque é muito variada a mesa, né? O Carlos com a sua leitura do Lúcio Cardoso, que, aliás, o Carlos está me orientando, mas eu não tinha ouvido, aliás, nem sabia que ele lia Lúcio Cardoso, né? Muito bom, Carlos. Depois eu vou ler com calma o poema para...
para depois a gente comenta a análise, né? Que é difícil comentar assim. Eu acho difícil quando a gente vê análise de poema assim lida, né? Conseguir comentar direito. As meninas fizeram um exercício de criação e de reflexão muito interessante. E acho que é um investimento importante em trabalhar tanto criativamente quanto teórico-criticamente, né? Acho que muito muito bonito o texto também, muito interessante. E a dupla, né? Química Teatro, uma dupla surpreendente. Eu sempre me lembro há muitos anos, porque tem uma história com a USP que já é quase pré-história, né? E na década de 90 eu trabalhei na Pró-Reitoria de Pesquisa, e na época o nosso pró-reitor, um amigo querido, um professor, hoje ele já é aposentado, mas era um professor bastante conhecido na química, o César Zucco. E ele gostava de brincar comigo, de pegar no meu pé, dizendo: "Bom, vocês aí das amenidades." Então, ele. Claro que nas primeiras vezes eu fiquei meio brava, mas depois entrei na brincadeira. E aí disse: "Bom, e vocês das desumanidades, né?" E aí, essa dupla, né, teatro e química, dá uma boa química. E só lembrando, eu gosto muito do Lorca, e ele é um poeta rico e importante, tanto pela recuperação dos elementos, digamos, folclóricos ou de cultura popular, né, que tanto aparecem no Bodas de Sangue, mas especialmente aparece na poesia, tem todo um levantamento de cancioneiro, né? E também a atuação dele nesse grupo de poetas que é conhecido como a Geração de 27 na Espanha. E claro, toda a posição dele de contra o que depois veio a ser predominante na Espanha com o franquismo, né? Eu não sei se vocês falarem, eu perdi, porque teve um momentinho, a hora que vocês começaram, eu estava com meu neto no colo, dormindo. E teve um momento que eu mudei de lugar para vir aqui para o meu escritório, e talvez eu tenha perdido alguma coisa. Mas o Lorca ficou como uma figura também muito importante, muito simbólica ele mesmo, pelo modo como ele foi assassinado em Granada, né? Bem no início da Guerra Civil. E o Bodas de Sangue, especialmente, é um texto muito forte, né? Vocês mencionaram agora no finalzinho o filme do Saura. Faz muitos anos que eu não revejo, mas ele é lindíssimo, né? E recomendo a todo mundo que procure ver, que de fato ele é lindo. E na verdade, é uma filmagem de um balé, né? Não é só que o Saura aproveita o flamenco, é o balé, e ali estão os principais nomes do flamenco, da segunda metade do século XX, digamos, na Espanha, né? Que é o Antônio Gades, que era o grande bailarino. Acho que ele faz o Leonardo, né? Isso, ele faz o Leonardo. O Antônio Gades, que foi um grande bailarino de flamenco. Como é que ela chama? A outra bailarina que era. Que trabalhou com o Gades muitos anos. Eles tinham uma companhia de balé, né?
e fizeram várias montagens. Então, antes de ir para o teatro, aliás, desculpe, antes de ir para o cinema, foi uma montagem teatral, um balé, o Sangue Balé, assim como eles fizeram com Carmen, né? A ópera Carmen primeiro teve o balé e depois o Saura fez o filme também, com o mesmo grupo, com o mesmo corpo de baile flamenco. E então vale a pena ver, é belíssimo, tanto o Bode de Sangue quanto o Carmen, e também tem dessa mesma leva, digamos, dos balés filmados pelo Saura, tem também o Amor Brujo, que também é muito bonito. E não sei se vocês sabem, mas vocês estavam falando da flor de laranjeira, né, entre as outras flores. A flor de laranjeira, ela é muito presente na vida andaluza, né? Porque a Granada, que era a cidade do Lorca, não é só da Espanha, é Andaluzia, né? Andaluzia é algo muito especial, seja pela presença árabe muito forte, né? Foi, inclusive, Granada foi o último reino árabe a ser reconquistado, né, em 1492. E mesmo ano da descoberta da América, e Granada tem, né, toda a sua arquitetura, os seus monumentos, a Alhambra, que era um dos palácios dos reis árabes, mas a laranjeira, ela está presente em toda a Andaluzia, né? Nos pátios, né? Os pátios de naranjos são muito comuns. Eu não me lembro em Granada, mas em Sevilha, por exemplo, as ruas são arborizadas com laranjeiras, né? E, inclusive, Sevilha garante a produção de geleia de laranja para a Inglaterra, né? Então, essas laranjeiras são aquelas, não é para chupar, são laranjas mais amargas. Mas na época da floração, a cidade toda fica perfumada, né? E eles têm, a flor de laranjeira tem uma palavra específica, nós precisamos de duas palavras, flor de laranjeira, né? Em espanhol é azar, né? Escreve azar. A-Z-A-H-A-R, né? Uma palavra árabe, e que marca, digamos, a importância, né? Tem um poema do Cernuda, que é outro poema da geração de 27, que ele fala del olor de azar, del azar, né? Então, justamente o cheiro da flor da laranjeira como uma coisa que é um cheiro andaluz, digamos, né? Talvez mais presente do que o jasmim, do que as rosas, do que as outras flores, mas exatamente a laranjeira tem essa presença muito muito forte, e é um cheiro que acho que em espanhol, né, o olor, acho que a palavra até é mais forte do que em português, o olor da laranjeira, ele fica impregnado, assim, é uma maravilha, né? Você anda, está envolvido naquele aroma, que marca toda a vida e a cultura. Eles têm perfumes típicos de lá, que são feitos com azahar, né? E então só queria dar esse palpite, essa contribuição aí para vocês, e dar meus parabéns. Muito bom. Foi bom, muito bom ouvi-los. Mesmo estando aposentado, é muito gostoso estar em contato com vocês. Parabéns. Obrigado, professora, pela contribuição. Era algo, na verdade, que a gente tinha discutido. Eu tinha falado para o Frisling da presença das árvores lá de laranja, tanto que dentro
a perfumaria um dos melhores extratos de flor de laranjeira, tanto das folhas quanto das quanto dos frutos quanto das flores, eles vêm da Espanha, principalmente da região do sul da Espanha, né? Uhum. Então a gente acabou não colocando pela falta do tempo mesmo. Em Sevilha tem acho que uma dessas perfumarias mais conhecidas está em Sevilha. Uhum. Sevilha e Granada, Sevilha, Granada e Córdoba, acho que são as três grandes cidades da Andaluzia, né? Sim. Que no resto da Espanha, mais para o norte e tal, não tem tanta. Isso é uma coisa muito, muito andaluza e muito, muito árabe, assim como as azeitonas. E... é muito legal. Muito obrigado. Obrigado. Certo, mais alguém, mais algum comentário? Podem mandar aqui pelo chat, podem fazê-lo pela câmera, pelo áudio. Eu tenho uma pergunta, uma pergunta, não chega a ser uma provocação, uma reflexão, assim. Gostaria de ver vocês, não necessariamente todos, mas quem quiser, pensando, né? Acho que a gente tende, não só na poesia ou na literatura, mas nas humanas em geral, a presentificar as coisas. Assim, os entes são tratados como, né, aparecendo no texto e a gente, as nossas interpretações giram em torno disso. Assim, olha como aparece aqui, né, os entes, mas sujeitos como o Heidegger fazem a crítica, uma das chaves de leitura dele é a metafísica da presença, assim, como se a gente, de alguma maneira, tornasse pomposo, tornasse glorioso a aparição desses entes, mas esquecesse do negativo, assim. Por isso é tão angustiante ler Heidegger, além do barroquismo do conceito dele, mas é que ele está pensando morte, angústia, silêncio e tudo mais. Então, eu queria que alguém, se quiser pensar, se quiser falar, me contasse como encara a negatividade na poesia, quando não é a realização, é o hiato, é o abismo, é a morte, e não é uma negação, não é nem necessariamente trágico, assim, é a explicitação de um silêncio, talvez, dessa coisa que não se realiza e que a palavra aparece ali, mas ela quer apontar para uma negação dela, né? Nessa postura necessária, eu acho, da gente positivar a negatividade ou apresentar a negatividade, saindo dessa coisa pomposa, assim, das literaturas elitistas e tudo mais, essa coisa classicista, né? Então, mais ou menos por aí. Cumprimento a todos pela fala, adorei, e muito obrigado pela participação de vocês. Obrigado mesmo. Olha, Diogo, eu acho que foi mais ou menos isso que a gente tentou fazer, sabe? Com todos os tropeços aí que a gente teve no caminho, eu acho que a nossa ideia foi tentar pensar um pouco essa questão dos silêncios, daquilo que não tem sentido, né? Foi uma coisa que a gente tentou trabalhar. Não tenho uma resposta para você, na verdade. Eu acho que é isso também que eu vou continuar investigando na minha pesquisa, né? Acho que tem tudo a ver com a psicanálise. E aí, sabe, ainda estou descobrindo, mas é uma coisa que desde que eu comecei o doutorado, até pelos estudos do meu orientador, né, que dialogam muito com essa questão da negatividade,
Então, não consigo te responder ainda, mas eu acho que é uma parte fundamental, né, dos ditos, que não são só aquilo que aparece, mas também aquilo que está escondido, né? E foi isso que a gente tentou apresentar assim no nosso texto, talvez não da melhor maneira para o evento, né? Mas como uma experiência, enfim. Mais alguém? Mais alguma manifestação? Bom, por enquanto eu estou refletindo sobre, assim, eu acho que eu tenho que procurar mais, assim, porque, enfim, penso rápido aqui sobre o bodas de sangue, o casamento que não se concretiza daquela forma, ou se concretizou de uma forma, digamos, material ali, assim, teve uma cerimônia, mas ao mesmo tempo não, dentro da noiva, por exemplo, não teve aquilo. Aí fiquei pensando também sobre quando a gente vai estudar um personagem, a gente estuda também o que dizem sobre eles. E aí ali a gente tem muito olha só, a presença e a ausência dos personagens que já faleceram ali, né? A personagem da mãe sempre evoca aquele pai, aquele filho que ela perdeu, mas eles não estão ali, mas é quase um personagem, enfim, falam tanto deles assim. Mas aí eu não sei assim o que pensar assim, que nem, por exemplo, ali a gente tem a morte presente, tem uma personagem morte, e a morte geralmente é uma coisa que nem, não sei assim, às vezes não se vê ou não se materializa, e ali tem a morte na personagem mendiga, né? E que o Lorca coloca aqui, morte também. Mas aí eu não sei, talvez. Né, eu nunca li essa teoria e tal, então seria bom eu pesquisar para ver se eu consigo ligar uns pontos. O que eu estou falando aqui é só o que te escutar me fez pensar um pouco sobre isso, mas daí eu vou tentar trilhar essas reflexões aí, sabe? Estudo é bastante complexo, né, Diogo? Porque, na verdade, está no cerne da discussão da poesia moderna. Eu tenho um pouco de dificuldade de classificar assim como literatura elitista e literatura não elitista. Acho isso bastante problemático. E me lembro bem daquele texto que eu acho antológico do Antônio Cândido, Direito à Literatura, né? Que exatamente desfaz essa visão de que existe uma literatura, então, elitista e uma outra literatura. Não, né? Existem várias formas de expressão, e o problema do vazio, da negatividade, são questões que estão, que não são questões resolvidas, não são, elas estão aí, depende da, digamos, de certas linhagens poéticas. Você vai via Mallarmé, você vai via Hölderlin, que foi o grande poeta lido pelo Heidegger. E toda a filosofia do final do século XX, início do século XXI, também, toda a discussão sobre a metafísica e o questionamento da metafísica, o questionamento da fenomenologia, né, que nós vamos encontrar em boa parte da filosofia contemporânea, né? Então, acho que são questões abertas, né, e que precisam ser estudadas, encaradas, discutidas, e não exatamente fechadas, né? E essa discussão se coloca há bastante tempo. Para não perder o gancho do Lorca, o Lorca, em 36, né, que foi mesmo ano
do assassinato do lá, em 36, no mesmo ano do assassinato do Lacan, o Neruda estava como cônsul do Chile na Espanha, e ele criou uma revista literária, uma revista só de poesia, que teve acho que 4 ou 5 números, chamada Cavalo Verde, Cavalo Verde. E eu, uma espécie de, seria quase que um editorial, vai discutir, vai colocar em questão, no fundo, digamos, a questão da poesia pura, né? Essa poesia distante, supostamente distante, uma poesia mais comunicável. Então, essa questão deve comunicar, não deve comunicar, ou ela está voltada só sobre si própria, ou ela está aí, está nas discussões. Nós vamos encontrar isso no Cabral, nós vamos encontrar nas discussões do Mate Andrade, ou seja, é uma questão que é nossa ainda, né? Temos que encarar, e acho que nos tempos que nós estamos vivendo, é muito importante refletir sobre essas coisas, né? E sem discriminar também aqui. Certo, então, pessoal, mais alguém para fazer uma pergunta, uma colocação? Então, podemos encerrar. A gente vai fazer um encerramento agora. Queria agradecer, né, a todos e todas que participaram, que fizeram suas falas, todos que estiveram presentes aqui. A gente teve um fluxo bom de pessoas aqui, né? A gente está satisfeito, né, como organização por esse fluxo, né, num dia de semana, na situação toda que a gente está passando, né? Então, eu acho que produtivo para nós e para todos que participaram, e essa mesa que foi tão diferente, né, como a professora ressaltou aí também, né, foi uma mesa super interessante. E foi um prazer estar aqui com vocês e só temos a agradecer. E aí tem as outras mesas, espero que vocês compareçam também. Muito obrigado e boa tarde, obrigado. Boa noite para vocês. Obrigado. Obrigado pela presença. Obrigado, Maria Lúcia, pela presença. Obrigado. Beijinho para vocês. Tchau, tchau. Beijão, queridos.